Oferecimento: Boias Barão, Fishing Master, King Brasil, Varas Lumes, Loja Sugoi, Tanzói Sassamê, Choque Metais, Massas Blackfish. Beleza, nego? Começar um programa novo aqui, as dicas espertas para você que está começando na pesca e não sabe que equipamento comprar e com isso acaba jogando dinheiro fora, comprando o equipamento errado. Para me ajudar tá o Andrezinho aqui da Sugoi de Fisteiro. Beleza, Andrezinho? É verdade que eu falei, né? Tá certíssimo o que você falou. Isso aí, rapaziada, vai ser uma de várias dicas que a gente vai estar dando durante algum tempo aí pra vocês a respeito de produtos, pra vocês não estar quebrando a cara aí, beleza? Equipamentos adequados para tambacu, pesca de superfície, pesca de fundo, para carpa cabeçuda no inverno, equipamento de pesca pesada, enfim. Então se liga nesse quadro aqui, dicas de equipamentos, tá? Para você não jogar o seu dinheiro fora. Aí você vai vir aqui, de preferência na Sugoi Big Fish, centro ou nas 8 lojas que tem, ou no site, e você vai ter esses produtos que nós vamos mostrar para você fazer a compra certa, tá ok? Então se liga na primeira dica, que é a pesca de tamba na superfície, vai para você aí. Nego, vou começar mostrando para vocês dois conjuntos. O primeiro vai ser para quem está iniciando, mas já iniciar com uma coisa boa na pesca de superfície, tambacu. Essa pesca pode ser no diretinho com ração, cevadeira, no chicote palminho com ração com miçanga, chicote 3 metros, boinha boião com anteninha, enfim, a modalidade que você quiser de superfície e também outras modalidades, tá? Então eu vou mostrar o primeiro conjunto. Andrezinho, o que você me diz de varas lume? Vocês vendem muita varas lume aqui. Assim, hoje no mercado, acredito que é uma das varas melhores que tem hoje. Custo-benefício sensacional, né? Custo-benefício, cara, pra você pescar de cevadeira, pescar de torpedinho, eu considero uma marca boa, entre tantas outras que tem no mercado aí. Eu gosto muito. Para começar também. é maravilhoso. Tá, então para começar, essa Topcast Pro, o pessoal fala, por que Topcast Pro para começar? Porque é uma vara muito boa, de uma qualidade, o carbono torai japonês. O que deixa ela mais em conta são menos passadores, cabo de EVA, mas isso não perde nada em potência, em qualidade e em resistência, né, Andrezinho? Com certeza. Então você vai começar, você pega uma Topcast Pro 2,40, essa aqui é 20, 50 libras. Pode ser a 40 libras, pode ser 50 libras, vão muito bem. O que nós vamos montar com ela, Andrezinho? A gente poderia começar com uma carretilha estilo Big Game, hoje chamado Big Game, né? Tem uma capacidade de linha maior. A gente costuma estar usando, Rafinha, linha 0,33, linha 0,37, que é uma das mais usadas do pesqueiro, 0,37 de mono. Aliás, eu vou falar um negócio, Andrezinho. Por quê? Esse vídeo a gente vai falar em detalhes alguns assuntos pra galerinha que tá começando a entender. Ah, mas Rafinha, por que uma Big Game? Eu não posso comprar uma menorzinha para começar por uma linha mais fina? Cara, não é legal. Por quê? Pesca de tambacu na superfície, vocês podem ver que a maioria dos pesqueiros já proibiram o multifilamento, porque machuca o peixe numa fisgada, numa chascada, enrosca, pedaço de linha que se perde, fica boiando, entra em guerra de pirarara. Flutua demais, atrapalha o restante da galera, atrapalha, né? O cara do lado. Então a gente recomenda monofilamento, uma linha que eu recomendo aqui, ó, muito boa, excelente custo-benefício. F2, tá? 0,37, é assim, padrãozão, você vai usar, a maioria vai usar isso daqui. Ah, quero um pouquinho mais fina, 33, dá para usar também. Mas a 37 F2, sensacional, carretel de 300 metros, preço excelente. Você vai montar numa Big Game, aqui no caso de uma Brisa, essa é a Super, né? Brisa Super. Brisa Super, tem um carretel, você pode ver bem fundo, tem uma boa capacidade de linha. Por quê? Você tem longos arremessos, pesca em lagos grandes, se o peixe for muito briguento, tomar muita linha, você tem essa linha para o peixe tomar. Por isso que a gente recomenda essas carretilhas. Aí, sem contar que fica equilibrado, né? Você não passa tanto sufoco, né, Rafinha? Fica equilibradaço, uma coisa interessante também, vara, cabo bem alongado. Cabo alongado. Pra ser bem melhor para você fazer o arremesso. Suvaqueira. Né? Suvaqueira na hora de estar brigando com o peixe. Fisgada. Você cansa menos. Né? Também você não pode ficar morto lá na hora de pegar o peixe, né? Você tem que estar meio a meio ali com ele, né? Não? Então esse aqui, galera, é um conjunto muito legal, tá? Topcast Pro da Lumes 2,40, carretilha Brisa Super ABG, muito bacana, direita ou esquerda, dependendo do seu gosto, o que você usa. Linha monofilamento F2, 37 mm. Aí com esse conjunto, o que a gente pode fazer? Como eu falei, direitinho, um exemplo, cevadeira. Cevadeira tamba, um pouquinho menor, direitinho, eu acho ótimo. Né? Não tão pesada.
vai direitinho. O que é direitinho? Você está começando chicotinho, 40, 60, 80 centímetros, 1 metro, tá subindo perto da ceva, tá na raça, tá por baixo, direitinho, tá pegando bem. O peixe tamanhoso, você precisa fazer um chicote maior, 3, 4 metros, palminho, ou com boia sinalizadora, número 3, ou com EVA, tá? Então você monta um chicote palminho. Enfim, você vai poder montar palminho, em outros vídeos nós vamos mostrar isso também. Direto com anteninha, palminho, chicote 3 metros com anteninha, várias montagens você pode fazer. Anzol, a gente sempre recomenda Sassamê, se for do palminho, direitinho com ração Sassamê número 7, número 6, Isiama Ring, Chinu Ring. Se for uma pesca de antena, usa um Sassamê, o Super Stronger 6X reforçado. Vamos mostrar mais disso também. Mas o basicão que a gente queria mostrar é isso aqui, ó. Vara Topcast Pro 2,40 da Lumis, tá? Carretilha, o cast é Topcast, é carretilha. Carretilha brisa, fica um conjunto linha 37 F2. Isso aqui é fundamental. Fundamental isso para aqui é pesqueiro que a estiver base. começando. Qualquer pesqueiro. Qualquer pesqueiro. Tá? Lembrando Menor, uma menor. dica boa que você deu do direitinho. Para quem está começando, esse direitinho que o Rafinha fala, que é o chicotinho curto, para quem está começando é uma maravilha. Quem está Fácil, começando não se fácil de atrapalha de lançar, chicote 2 metros, prático. é mais fácil, né? Não? Verdade, É meu isso filho aí. começou a pescar comigo e começou assim. Eu pescando também, né? direitinho Eu não e- manjo muito, mas eu também E comecei se assim. deu muito bem. Então isso aqui é um básico que você tem que ter legal, vai servir para outras modalidades também. Se for pescar de fundo, dá também. Só um líder transparente na ponta, um anzol roubalheiro 2/0, 1/0, massa. Pega uma massa bacana, uma black, preparou, você pesca também. Então é muito versátil esse kit aqui, para você pescar de várias modalidades. Tá? Torpedo está natural. Torpedão aqui com bastante isopor da Barão para segurar uma isca pesada, um beijinho. Um beijinho, quem meu gosta de pescar com salsicha uma também, salsicha. isso, Torpedinho assim mais vai. fininho, mais leve para raçãozinha, para uma esquinha mais leve. Você também pesca com esse conjunto, tá? Então são produtos de qualidade que a gente recomenda para quê? Para você não perder dinheiro. Você vai comprar um muito barato achando, vou ver, vou experimentar. Jogou dinheiro fora, amigo. Porque na pescaria não tem essa de, vou ver se eu gosto. Começou a pescar, o que acontece, Andrezinho? Já vai se ficar entusiasmado, Vai entrar na veia, hora o de perder um bichinho. peixe, achando que foi culpa do equipamento, vai voltar, pô, o cara me ofereceu um negócio bacana e eu acabei não comprando para querer economizar besteira, cara. Mas já aquele, começa legal. E aquele detalhe que o cara fala, eu vou ver se eu vou gostar de pescar. Existe tem isso essa, na eu pescaria? quero ver o cara que não vai Começou, pescar, que não adora, foi mordido cara. pelo bichinho Já da era, pesca, já era. viciou, já era, só vai querer mais e mais. muito bom. Então você comprar errado, depois você vai ficar com esse nabo na mão para querer vender, não vai saber usar. O que eu faço com esse equipamento? Então, gasta um pouquinho mais, vem aqui na Sugoi Big Fish, compra a coisa certa que o Rafinha está recomendando, o Andrezinho está aqui, tem outros vendedores todos Isso aí, preparados, né? Chegando Todos os pescadores conversa aqui, com né? a gente bate um papo, a gente troca uma ideia, a gente negocia, a gente vê o que é legal para você. Não é a questão do valor, é o que é legal para você. Andrezinho estava falando, todos os vendedores aqui, praticamente todos os pescadores, todos conhecem da pesca A esportiva, maioria dos vendedores aqui pescam, Rafinha. vai saber instruir o equipamento. É mais ou adequado. menos que meia meia, uns de mar, outros de pesqueiro, mas pesqueiro é uma modalidade mais usada praticamente aqui no Então Brasil. fechou. Então, vem para Sugoi, quer comprar um kit, seu filho está começando a pescar, tudo, vem para cá que você vai ter essa instrução bacana, comprar o equipamento adequado, pergunta os equipamentos que o Rafinha mostrou, tá aqui, linha para chicote, líder, Onyx, tá? Isso aí, Onyx tem que Braid, bem bacana também. Aí 0,33 para um peixe muito manhoso, 0,37, bacana demais. Então tem essa opção aqui. Aí você gostou da brincadeira, nego? Gostou do kit? Falou, não, agora eu tô pescando direto, eu quero um equipamento cabeceira, topzera. O que você vai... O que tem esse cara que quer um Rafinha, cabeceira? Eu recomendo uma varinha da Lumis Infinity, cara. 50 varinha? Isso aqui é um Não, varinha é maneira de falar, né? Pra ser bem delicado, assim. Isso aqui é um canhão, a galera sabe que eu uso, é uma das, assim, das horas que eu mais gosto de usar. A Infinity, eu uso 8 pés, 9 pés, 2,40, 2,70, 2,10 inteiro eu tô usando, é top. Essa aqui é uma 2,40, 50 libras? Isso aí. 20,50. Canhão, arremessa muito rápida, cabão de cortiça clássico, alongado, bacana. Detalhe dessa vara aqui são passadores, muitos passadores, muitos. Aqui tem uma saída de linha fantástica, sem falar na beleza, no design. Passador pequenininho pra linha ser bem retinha também. André, para ficar legal com ela, um conjunto, além de ser equilibrado na cor, bonito, bacana, uma carreta topzera. Cada um tem sua preferência. Eu tenho a minha, cara. Coloca eu colocaria aí. essa carreta aqui, ó.
Contender Big Game. Sensacional. Oceano. Cara, essa carretilha aqui eu não tenho o que falar. Eu considero uma das carretilhas, assim, no mercado para essa modalidade de linha, fantástica, né? A capacidade de linha, que a gente sempre está comentando que é 0,37. Pequena, leve, Pequena, compacta, para quem está começando essa carretilha compacta, né? forte. E a gente fala de linha 0,37, mas quem quer usar uma linha 0,33, boa, uma Triumph, uma F2, que seja, cara, dá uma reguladinha na frição, vai se divertir pra caramba. Essa porque a vara já tem carretilha força. aqui ó, cabe 150 metros aproximadamente de linha 0,37, que nem o Triumph que é 38.3, essa aqui é 36.3. 150 metros, fácil, eu gosto muito. Até recomendaria F2 muito boa, que é um negócio mais pá. Isso aqui tem uma resposta ainda mais rápida, tá? Fica um pouquinho menos elástica que a Isso aí, F2. cara, Então mais você quer uma resposta mais pá. Triumph 0,36.3, 20 libras. Com essa carreta aqui, a Contender, sensacional da Marine Sport, vara Infinity. Infinity 50 libras, show de bola, 2,40, né, Rafinha? Isso aqui é cabeceira, Top, tá? cara. Isso aqui, ó, isso aqui é conjunto, falar, ó, tô armado até os dentes. Aí vocês falam por que o Rafinha tira a tampa grande. Aí, ó. Não, e outra, a gente fala, porque todo mundo já me conhece, com isso eu gosto de recomendar coisas boas. Vocês podem ver pelos meus patrocinadores, as marcas que me apoiam são marcas top, porque eu vou atrás disso, não é que veio me oferecer, eu vou atrás de coisa boa. Gosto de recomendar coisa boa, porque é o que eu te falei, na pescaria não tem meio termo. Ah, será que eu vou gostar? Eu gosto um pouquinho de pescar. Não, começou a pescar, fica viciado e vai querer sempre traia. Vocês veem as brincadeiras aí, as postagens, gastei todo o meu dinheiro em traia. É o que você confia. É isso aí. Você tem que confiar naquilo que você tá na sua mão. Então, kit cabeceira é isso aqui, Infinity, 8 pés, 50 libras, da Lumis, duas partes. Carretilha Contender Ocean, da Marine Sport. E linha Triumph 0,36.3, pode ser a 38. E aí você vai usar os mesmos sistemas que nós falamos com o primeiro kit. Cevadeira tamba, 45 gramas da Barão, no direitinho, no palminho. Torpedo, isca natural, cevadeira gigante da Barão. Enfim, anteninha, dá para você pescar de todas essas boinha, modalidades. Boinha, boião, chicote curto, chicote longo. Aqui você vai ter chicote opções, né? 33, 37, 40, 43. Em libragem, né? Mas falando em milímetros, é na faixa de 0,43, 0,47 milímetros. Tem gente que usa até um pouquinho mais grosso, né, Rafinha? Aproveitar essa deixa, Andrezinho, e falar. A galera me pergunta muito assim, específico na rede social. Rafinha, qual linha é boa para tamba? Qual isca é boa? Depende o pesqueiro que você vai, a época do ano, a profundidade do lago. Não existe uma regra. Então, para isso que existe variações aí de equipamentos e de iscas também, e de sistemas. Você pode pescar num lugar que a água está turva, o peixe é muito agressivo e ter sucesso com linha 47, com 0,50 no chicote. Tem lugar, como um exemplo, a Fazenda Pacu, que custa bater com 0,31 no chicote, porque a água é cristalina e o peixe é arisco. Então depende, você tem que pesquisar também onde você vai. O que nós estamos recomendando aqui é um kit adequado que você pesca em qualquer pesqueiro. Brasil, qualquer pesqueiro. Até na Pacu, que precisa longos arremessos, uma vara dessa 2,40, você pesca com essa carreta. O que vai diferenciar, dependendo do lugar, é o sistema que você vai usar. Aí nós vamos falar em outras matérias e tem vídeos para isso também. Mas aqui tá dada a dica então de dois equipamentos aí, um para você começar e já pegar gosto, começar bem com equipamento top já que nós recomendamos, e um já cabeceira, já avançadaço, chique para você. Produtos esses que você encontra aqui na Sugoi Big Fish, são 8 lojas físicas e mais o site, tem todos esses produtos, né? Na loja também Qual que é o importante, site? www.sugoibigfish.com.br. Às vezes não está com tempo de vir aqui, faz o pedido, faz a encomenda, pode depois pagar no site e retirar na loja. Só procurar a gente com o pedidinho, a gente faz essa para você também. A legal é vir na loja, porque na loja você não vai só ver esses vídeos, você vai ver mais de 5 mil itens aqui e tem um setor novo da loja que nós vamos mostrar em outra matéria, que é a área de camping, tiro e mergulho no piso superior. Piso superior da loja, então, para quem não conhece. Tá ampliando, então em outro vídeo você vai ver isso, a gente falando disso. Então tá aqui, ó, dicas legais de equipamento, produtos de qualidade, vara adequada, linha, carretilha adequada, anzol, sassamê, boia barão, tudo, massa black, coisas que eu gosto de usar porque são boas. Então, vem pra cá pra Sugoi. Andrezinho, Só procurar a gente aí. tá? Tem vários vendedores bacanas aí pra atender a galera, né? A rapaziada é preparada. Fora as dicas que você dá, a gente tá aqui todo dia atrás do balcão aprendendo para dar dicas para vocês também. Fora as parcerias com a rapaziada Florencio aqui, de ó. Abreu,
656. 656 Estação Luz. Centro. Qual é a forma de pagamento aqui na Sugoi? Pode ser dinheiro, pode ser cartão até em 6 vezes sem juros. Débito, crédito, Débito, parcelamento. crédito, parcela em 6. Então é molezinho. Tranquilo. Fala, vai, pode De vez em botar o quando ainda Pix. ganha uns brindezinhos aí. Ah, também tem, depende Opa. do tamanho da compra. Depende do tamanho da compra. Até se for no cartão parcelado, a gente dá um jeito, Rafinha. Então, nego, vem pra Sugoi Big Fish, a melhor e maior loja de pesca do Brasil. Valeu, nego! Obrigado.